是小老师 onde comprei montes materiais para minha filha. Então, vamos junto aprender como se fala em chinês, tá? Vamos lá. Pincel. 刷子, 刷子. Lápis. 铅笔, 铅笔. Caneta. 圆珠笔, 圆珠笔. Cambiador. 订书器, 订书器. Apontador. 卷笔刀, 卷笔刀. Agora, borracha. 橡皮, 橡皮. Existe gola colorida, 彩色胶, 彩色胶. E também tem esse papéis de coloridos também. 彩色纸, 彩色纸. Tantas coisas, né? Caso quer saber outros materiais de mandarim, só me fale, tá bom? Tchau, tchau!